E aí, gente, aqui é o Matsan Ryoshi. Estamos aqui para mais um episódio de O Príncipe da Fórmula 1. E hoje teremos mais um episódio aqui. Já também é o sétimo episódio dessa série. Bem, vamos ver a nossa classificação. Ainda estamos com 108 pontos. A diferença para o segundo lugar é de 39. Vamos ver aqui. Já a diferença para os construtores é de 28. A gente está na terceira colocação da minha equipe. Bem, estou com 348 pontos de recurso. Já também no último treino livre, que fiquei numa posição razoável, que eu tive uma posição razoável, e também que eficiência de combustível, que foi a nossa atualização de hoje, desse fim de semana. Circuito de Mônaco, para todos os efeitos, se manteve praticamente inalterado desde a sua primeira corrida em 1929. Os carros mais rápidos da era atual garantem que as 19 curvas que passam pelo cassino e passam perto da costa de Mônaco continuam emocionantes como sempre. Uma volta de 3,4 quilômetros percorre praticamente o país todo, mas sempre a poucos centímetros dos muros que podem acabar com uma corrida. E enquanto os pilotos pensam em conseguir uma boa largada e como vão conseguir passar inteiros pela Sandevold, eu me pergunto, Anthony Davidson, se vamos ver o safety car hoje. Bom, ninguém apostaria contra isso, né? Na estatística é bem comum, mais ou menos 80% de todos os grandes prêmios de Mônaco tiveram safety car pelo menos uma vez. Isso apesar do trabalho incrível dos fiscais de prova, que geralmente tiram os carros do caminho ainda sob bandeira amarela. Mas as equipes sempre se preparam para o pior e com certeza vão incluir vários períodos de cautela nas estratégias. Não faça nenhuma besteira até a 1. Vai ser loucura ali. Tente ficar longe de problema. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Lewis Hamilton conseguiu a pole com uma volta incrível ontem, à frente de Max Verstappen, que larga em segundo. Percorrendo o restante do grid, temos Rosberg, Vettel, Daniel Ricciardo e Sainz, Alonso, Button, Pérez, Yuma Sauber, Raikkonen, Kvyat, Felipe Massa e Hülkenberg, Bottas, Grosjean, Pascal Wehrlein e Rio Haryanto, Nasser e Magnussen, Julian Palmer e Esteban Gutierrez completa o grid. E agora é hora de ir para a pista. Bem, vamos ver aqui as nossas estratégias de corrida. Teremos sol e para finalizar, nublado. Vamos ver aqui. A nossa carga de combustível será de 100 gramas. Bem, configurações do carro são as mesmas, não muda nada. As configurações do carro. Ainda continua as mesmas. Para aqui fechar. Bem, vamos ver aqui. Temos ainda duas pernas. Já esse sprint que será
aquele aqui. Bem, vamos ver aqui. Bem, vou utilizar o pneu super macio. E aqui vou utilizar os pneus macios. Bem, vamos ver aqui, são 72 voltas. É, 78. É, ainda tem duas, né? Temos baixo gerenciamento de pneus e alto gerenciamento de pneus. Bem, mesma coisa aqui, não muda lá. A relação aqui, temos alto gerenciamento de pneus e baixo gerenciamento de pneus. Bem, vamos ver aqui, vamos para a primeira. Bem, comparando, já o baixo tem o menor tempo. Bem, vamos selecionar a primeira, alto gerenciamento de pneus. Bem, vamos ver aqui. A volta parada dos boxes é na volta 24. Só na volta 24 que vou para nos boxes. Bem, tudo pronto? São 102 minutos de emoção. Agora de largada, vamos torcer para que não saia mal, porque largada aí. Bem, vamos ver aqui, vou
novo. E de novo vou repetir isso.
vez. E mais uma vez. Tivemos mais um recorde. Grande vitória para Mercedes hoje. Depois dessa corrida excelente, eles se destacaram como sempre. É uma vitória merecida. Então, é a Mercedes que fica no topo hoje. E dessa vez vamos para o pódio aqui na rua. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Não foi o melhor final de semana para o líder do campeonato. A vantagem dele na ponta da tabela encolheu. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Para mim deve ser o piloto da Sauber. Teve muita disputa hoje, mas acho que foi ele quem aproveitou ao máximo seu potencial. Vamos ver como está a situação no campeonato de construtores. A Mercedes ampliou sua vantagem na liderança. Foi ótimo ter vocês conosco neste fim de semana. Espero que tenham se divertido tanto quanto eu. Tchau, até a próxima. Bem, terminamos mais uma corrida aí. Já também tivemos o Kimi Raikkonen, que teve uma falha mecânica. Bem que foi desclassificado. Bem, vamos ver os incidentes. Aqui, vamos ver. Começamos a corrida já causando colisões aqui. Tivemos também muitas colisões. É, muitas colisões que tivemos aqui em algumas fotos. E para fechar, na volta 136 que eu tive também mais um aviso, também punição de 3 segundos. O que teve muitas incidentes deste grande prêmio. Bem, vamos na tabela aqui. Diminuímos a vantagem agora para 31 pontos. Já estou com 123 pontos. Bem, 15 carros pontuados, já alguns não pontuaram, apenas 15 carros que já pontuaram. E na tabela de construtores, já também uma grande diferença aí na disputa pelo vice-liderança do Mundial de Construtores. A escuderia Ferrari que não teve bem na corrida, agora a vantagem já está menos 2 pontos entre a escuderia Ferrari e a Sauber F1 Team, que tem a diferença de 2 pontos, o que dá a Sauber F1 Team ser vice-liderança do campeonato de construtores. Bem, antes de terminarmos esse episódio aqui, vamos ver os pontos que nós ganhamos aqui. Vamos ver, passou também. Tive punições, mas mesmo assim já passei. Com um bônus de primeiro piloto, ganhei 98 pontos de meu piloto. Ganhei a rivalidade. 30 a 23, ganhei a
revalidamos. Bem, consegui também mais uma vez. E vamos ver aqui quanto está a carreira aqui. Não ganhei, também não. Bem, nós ganhamos 13 mil. Bem que terminamos. Vencemos a rivalidade. Vitória sobre o rival, 1-0. Bem, ficamos na terceira colocação. E ainda temos no nosso pesquisa e desenvolvimento apenas eficiência de combustível, que a gente melhorou muito nesse fim de semana. Já 550, que já é suficiente, mas temos aí eficiência de combustível nível 3, que também é outro requisito que está no nível máximo, ou seja, que está no nível mais forte. O que são no nível 1 estão potência do motor, peso do chassi, pressão aerodinâmica. O arrasto, que está no nível 2, também tem uns negócios caros, ainda estão caros. Bem, nosso histórico do progresso aí. Na temporada passada, no Grande Prêmio da Espanha, tivemos aí uma melhoria do peso do chassi. E também nós concluímos aqui o primeiro nível do peso do chassi. Bem, o que temos aqui? Potência do motor nível 1, eficiência do combustível nível 3, próximo do nível 3, peso do chassi nível 1, pressão aerodinâmica nível 1 e arrasto nível 2. Já o próximo melhoria que a gente vai atualizar aqui, o que seria o arrasto para o nível 3. Em placares de líderes, que ainda não está atualizado, que nós tivemos. Bem, vamos ver aqui na sala de troféus, já iniciando a temporada na sexta colocação, vencemos os 4 grandes prêmios e ficamos na terceira colocação em Monte Carlo, em Mônaco. Próximo episódio, próxima corrida será em Canadá, em Montreal. É o que vocês vão ver no próximo episódio de O Príncipe da Fórmula 1, com um grande piloto, Matheus Amoroso. Bem, espero que vocês tenham gostado desse episódio aqui. Não se esqueça de deixar um gostei e se inscrever no nosso canal para ter mais vídeos e mais coisas ao mesmo tempo. E não esqueça de curtir a nossa página do Facebook e também seguir o Google Mais, a rede social do Google. Então é isso aí, sou o Matsano e até mais um vídeo aqui pelo canal Matsano, que é o lugar de ser canal Matsano.